Com a presença unânime dos vereadores sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da 18ª legislatura e, conforme determina a lei orgânica do município e o regimento interno da Câmara, vamos proceder à eleição dos membros da mesa diretora para o biênio 2021-2022 e, ato contínuo, compor as comissões permanentes. Durante esta sessão, respeitaremos todas as recomendações de segurança sanitária impostas pela pandemia da Covid-19. Como a restrição de público e o uso obrigatório de máscaras, para garantir que qualquer cidadão possa acompanhar nossos trabalhos, estamos ao vivo pelo site e Facebook da Câmara e pela TV Câmara Botucatu, no canal 31.3 da Rede Aberta de Televisão e no canal 2 da Claro Net TV. Sobre o rito da eleição, informo que a votação será aberta por maioria simples em cédula única, que já está nas mesas dos vereadores. Nós deveremos votar para os cargos de presidente, vice-presidente, primeiro secretário e segundo secretário, e assinar a cédula em seguida. Como o regimento interno não permite abstenção, todos os vereadores deverão votar. As cédulas já estão sendo entregues aos vereadores, que serão chamados em ordem alfabética para depositar o voto nesta mesa. Ato contínuo, se assim o desejar. O vereador poderá declarar o voto utilizando o microfone de sua bancada. Por favor, secretária, inicie a chamada nominal para o processo de votação. Nós vamos aguardar um pouquinho até que seja preenchida as células de todos os vereadores e já voltamos em sequência.
voltando, né? Eu peço, por favor, a secretária, inicie a chamada nominal para o processo de votação. Abelardo Vanderlino da Costa Neto. Sendo assim, eu gostaria de divulgar, né, para que a população possa realmente saber o voto aberto, que hoje na Câmara Municipal se dá graças a um projeto do ex-vereador Carlos Trigo, por isso que hoje o voto pode ser aí aberto. Parabéns aí ao vereador, repito, Carlos Trigo, ex-vereador dessa casa. É, cargo de presidente da Câmara Municipal de nossa cidade, eu voto em Abelardo Vanderlino da Costa Neto, voto em mim mesmo. Cargo de vice-presidente, tenho a honra de escolher aí, do meu partido também, Érica Cristina Leal Tiago. Cargo de primeiro secretário, respeitando também o meu partido, voto em Silvio dos Santos. Cargo de segundo secretário, Antônio Carlos Vaz de Almeida, vereador Cula. Alessandra Luquezzi de Oliveira. Cargo de presidente, vereador Rodrigo Rodrigues. Vice-presidente, vereadora Érica. Primeiro secretário, vereadora Cláudia. Segundo secretário, vereador Cula. André Rogério Barbosa. Para o cargo de presidente, Rodrigo Rodrigues. Cargo de vice-presidente, Érica Cristina Leal Tiago. Cargo de primeiro secretário, ou melhor, primeira secretária, Cláudia Maria Gabriel. E para o cargo de segundo secretário, Antônio Carlos Vaz de Almeida. Antônio Carlos Vaz de Almeida. Para o cargo de presidente, eu voto no Rodrigo Palinha. Rodrigo Rodrigo, né? Cargo de vice-presidente, voto na Érica. Cargo de primeiro secretário, Cláudia Gabriel. E segundo secretário, eu, vereador Antônio Carlos Ucula. Cláudia Maria Gabriel. Bom dia a todos. Para presidente, Rodrigo Rodrigues, o Palinha. Vice-presidente, Érica Leal. Primeira secretária, Cláudia Gabriel. Segundo secretário, Antônio Carlos Vaz de Almeida, o Cula. Elias Marcelo Sleiman. Bom dia. Presidente, Rodrigo Rodrigues. Vice-presidente, Érica Cristina Leal Tiago. Primeira secretária, Cláudia Maria Gabriel. Segundo secretário, Antônio Carlos Vaz de Almeida. Érica Cristina Leal Tiago. Presidente, Rodrigo Rodrigues. Vice-presidente,
Érica Cristina Lial Tiago. Primeiro secretária, Cláudia Maria Gabriel. Segundo secretário, Antônio Carlos Vaz de Almeida. Laudo Gomes da Silva. Bom dia a todos. Para presidente, Rodrigo Rodrigues. Vice-presidente, Érica Cristina Lial. Primeira secretária, Cláudia Maria Gabriel. Segundo secretário, Antônio Carlos Vaz de Almeida. Rodrigo Rodrigues. Bom dia a todos. Para o cargo de presidente, Rodrigo Rodrigues, Palinha. Cargo de vice-presidente, Érica Lial. Primeira secretária, Cláudia Gabriel. E segundo secretário, Antônio Carlos Vaz, Ucula. Roseli Antunes da Silva Iello. Bom dia a todos, senhores vereadores. Para presidente, eu voto no Rodrigo Rodrigues. Para vice-presidente, eu voto na Érica Lial. Para primeiro secretário, eu voto na Cláudia Gabriel. E para segundo secretário, eu voto no Silvio dos Santos. Silvio dos Santos. Bom dia a todos, bom dia a todas. Meu voto para presidente vai para o Rodrigo Rodrigues, para vice-presidente, Érica Cristina Lial Tiago, como primeira secretária, Cláudia Gabriel, e segundo secretário, Antônio Carlos Vaz de Almeida Ucula. Encerrada a votação, nomeio os vereadores também do meu partido, Silvio e Érica, para escrutinarem os votos e, posteriormente, entregarem à mesa para a proclamação do resultado. Silvio dos Santos e Érica Cristina Lial Tiago.
Voltando, dando continuidade aí na votação, como todos já declararam os votos, a transparência e publicidade foram dados, portanto, não será necessária a leitura pela secretária. Então, nós vamos divulgar aí o número já direto de voto, resultado. Presidente da Câmara Municipal de nossa cidade, Botucatu, ficou com 10 votos, Rodrigo Rodrigues, aí conhecido Palinha, com 10 votos, e Abelardo, 1 voto. Vice-presidente, Érica Cristina Lial Tiago, ficou como vice-presidente com 11 votos. Primeiro secretário, ficou com 10 votos, Cláudia Maria Gabriel, com 10 votos, e Silvio, com 1 voto. Segundo secretário, ficou Antônio Carlos Vaz de Almeida, com 10 votos, e também Silvio dos Santos, com 1 voto para segundo secretário. Proclamo como eleitos e automaticamente empossados para o biênio 2021 e 2022, presidente vereador eleito Rodrigo Rodrigues, com 10 votos, vice-presidente Érica, Érica Cristina Lial Tiago, com 11 votos. Primeiro secretário, Cláudia Maria Gabriel, com 10 votos. Segundo secretário, Antônio Carlos Vaz de Almeida, com 10 votos. Encerro o processo de eleição da mesa diretora. O presidente eleito, vereador Rodrigo Rodrigues, conhecido Palinha, dará continuidade aos trabalhos, que serão secretariados pela vereadora Cláudia Maria Gabriel. Peço licença nesse momento para deixar esta mesa. Muito obrigado a todos aí que nos acompanharam. E antes aí, nós vamos tirar aí uma foto da mesa eleita aí neste mandato.
Bom dia a todos. Primeiramente, quero dizer que é uma honra poder servir a população como vereador e espero fazer jus à confiança de todos os meus colegas e representar bem a Câmara Municipal, abrindo as portas para a população e trazendo, né, a população para dentro da Casa do Povo, a Casa das Leis, que é esse local é tão importante para as decisões que são tomadas para a nossa cidade. Eu não quero me estender muito, mas queria só partilhar uma pequena reflexão. Conta uma história que o pai trouxe o filho para conhecer a cidade grande. Essa é para a gente, tá, como vereador. Primeira vez que ele conheceu a cidade grande e ele se deslumbrou com tudo que ele via. E ao passar pelos prédios e pelos monumentos, ele se deliciava com tudo que ele via. E ao ver uma escola, ele falou: pai, nossa, que lugar lindo, né? O que é isso? É uma escola. E quem, né, quem fez a escola, pai? Né? São os homens e as mulheres boas que fizeram essa escola. Ele passou pela frente de um museu, e o filho novamente perguntou: pai, que coisa linda, né? Esse absurdo, né? Ele falou: quem fez isso, pai? Foram os homens e as mulheres boas. E cada lugar que ele passava, ele se deslumbrava com algo mais lindo ainda. Até que ele chegou em frente de uma igreja, e era uma igreja linda, e ele sentiu vontade de entrar, ele pôde entrar na igreja, e ele se deslumbrou e perguntou: pai, quem fez essa coisa maravilhosa? Foram os homens e as mulheres boas. Ao entrar dentro da igreja, no fundo da igreja, ele viu um crucifixo, Jesus Cristo crucificado, e ele perguntou: pai, quem é esse homem? Esse foi o melhor homem que já viveu sobre a face da terra. Mas por que ele está pregado? Né? O que aconteceu com ele? Quem pregou ele na cruz? O pai respondeu: foram os homens maus, meu filho. O filho ficou muito reflexivo e ele perguntou: pai, onde estavam os homens bons e as mulheres boas quando os homens maus fizeram isso com ele? No dia 15 de novembro, aqueles que votaram olharam para nós 11 e viram em nós homens e mulheres boas, que não nos calaremos diante das coisas erradas, né, e das coisas difíceis que a gente vai se deparar no dia a dia, mas a gente não vai se calar. Então, que a gente honre a confiança de todos os eleitores que se propuseram aí no dia 15 de novembro até a urna, e que a gente faça jus a cada voto que foi dado a cada um de nós, a confiança entregue a cada um de nós naquele dia. Com base no disposto no artigo 54, no regimento interno, passaremos a eleição para a composição das comissões permanentes, mediante votação aberta e por maioria simples. Os vereadores já receberam as cédulas únicas, não, os vereadores estarão recebendo agora as cédulas únicas para todas as comissões. Os vereadores, então, estão recebendo as cédulas únicas para todas as comissões e devem preenchê-las e assiná-las antes de entregar o voto na mesa dos trabalhos. Aquele que desejar poderá, em ato contínuo, declarar o voto, utilizando o microfone de sua própria bancada. Esclareço que os membros da mesa recém-eleitos e empossados não poderão integrar nenhuma comissão permanente da Casa. Solicito à secretária que proceda à chamada dos vereadores, para iniciar o processo para as eleições, o processo da eleição para a constituição das comissões permanentes. D. As comissões a serem constituídas no dia de hoje são as comissões de Constituição, Justiça e Redação, Orçamento, Finanças e Contabilidade, Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação, Parcelamento do Solo e Atividades Privadas, Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social, Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina, e, por fim, Defesa do Cidadão,
e defesa e dos direitos humanos. Ah, não, mas só não seguiu o ritmo. Podemos dar início à votação? Eu vou precisar de outra célula. Pergunta para ele.
Vamos dar continuidade aos trabalhos para a constituição das comissões permanentes da Casa. Solicito à secretária Cláudia Gabriel que faça a chamada dos vereadores. Dando início, então, Abelardo Vanderlino da Costa Neto. Alessandra Luquezzi de Oliveira. Não é a chamada primeiro e depois chama cada um? Não, mas chama e aí vai fazer a mesma palavra outra vez. Certo. Retornando então para a votação. Abelardo Vanderlino da Costa Neto. Sendo regimental, graças ao projeto de lei do vereador, né, ex-vereador Carlos Trigo, eu vou divulgar meu nome aí para que a população possa acompanhar. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Abelardo Vanderlino da Costa Neto. Antônio Carlos Vaz de Almeida. E Cláudia Maria Gabriel. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Meu voto é Abelardo Vanderlino da Costa Neto. André Rogério Barbosa e Roseli Antônio Antunes da Silva e Elo. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. Alessandra Luquezzi de Oliveira, Érica Cristina Lial Tiago e Rodrigo Rodrigues Palinha. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social. Cláudia Maria Gabriel, Érica Cristina Lial Tiago e Roseli Antunes da Silva e Elo. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina. Antônio Carlos Vaz de Almeida, Cláudia Maria Gabriel e Silvio dos Santos. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Alessandra Luquezzi de Oliveira, Cláudia Maria Gabriel e Roseli Antunes da Silva. Vereadora Alessandra Luquezzi de Oliveira. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva e Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Érica Cristina Lial Tiago. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social. Alessandra Luquezzi de Oliveira, Érica Cristina Lial Tiago, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina. André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva e Elo, Silvio dos Santos. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira, Roseli Antunes da Silva e Elo. Vereador André Rogério Barbosa. Olá. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. André Rogério Barbosa, Marcelo Sleiman, Érica Cristina, Leilaldo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva e Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso e Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. André Rogério Barbosa, Marcelo Sleiman e Érica Cristina Lial Tiago.
Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente, Assistente Social, Alessandra Luquezzi de Oliveira, Érica Cristina Leal Tiago e Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina, André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva e Elo e Silvio dos Santos. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos, Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva e Elo. Vereador Antônio Carlos Vaz de Almeida, Ucula. Comissão de Constituição e Justiça e Redação. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Vereador Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva e Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação, Parcelamento do Solo, Atividades Privadas. André Rogério Barbosa, Marcelo Sleiman, Érica Cristina Leão Tiago. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistente Social. Vereador Alessandra Luquezzi de Oliveira, vereadora Érica Cristina Leão Tiago e Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina, André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva e Elo, Silvio dos Santos. Comissão Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos, vereador Abelardo Vanderlei da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva e Elo. Vereadora Cláudia Maria Gabriel, Comissão de Constituição, Justiça e Redação. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva, Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Érica Cristina Leal Tiago. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social. Alessandra Luquezzi de Oliveira, Érica Cristina Leal Tiago, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina. André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva e Elo, Silvio dos Santos. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva e Elo. Vereador Elias Marcelo Sleiman. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva, Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Érica Cristina Leal, Tiago. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social. Alessandra Luquezzi de Oliveira, Érica Cristina Leal, Tiago, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina. André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva e Elo, Silvio dos Santos. E Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos.
Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva e Elo. Vereadora Érica Cristina Lial Tiago. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva, Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Érica Cristina Lial Tiago. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social. Alessandra Luquezzi, Érica Cristina Lial Tiago, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina. André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva Iello, Silvio dos Santos. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira, Roseli Antunes da Silva Iello. Vereador Laudo Gomes da Silva. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva, Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso e Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman, Érica Cristina Lial. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social. Alessandra Luquezzi de Oliveira, Érica Cristina Lial, Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina. André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva Iello, Silvio dos Santos. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira, Roseli Antunes da Silva Iello. Vereador Rodrigo Rodrigues. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Vereador André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman e Laudo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Vereadores Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva e Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. Vereadores André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman e Érica Cristina Lial Tiago. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social. Vereadores Alessandra Luquezzi de Oliveira, Érica Cristina Lial Tiago e Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina. Vereadores André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva Iello e Silvio dos Santos. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Os vereadores Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva Iello. Vereadora Roseli Antunes da Silva Iello.
Comissão de Constituição, Justiça e Redação. Vereadores: Antônio Carlos Vaz de Almeida, Érica Cristina Leal Tiago e Roseli Antunes da Silva Iello. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade: Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva Iello. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades: Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva Iello. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social: Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Érica Cristina Leal e Roseli Antunes da Silva Iello. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina: Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva Iello. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos: Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Roseli Antunes da Silva Iello e Silvio dos Santos. Vereador Silvio dos Santos. Para a Comissão de Constituição, Justiça e Redação, os meus escolhidos são vereador Curumim, vereador Marcelo Sleiman, vereador Sargento Laudo. Para a Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade, Marcelo Sleiman, Sargento Laudo e Silvio dos Santos. Para a Terceira Comissão de Obras, Serviços Públicos, de Planejamento, Uso, Ocupação e Parcelamento do Solo e Atividades Privadas, Curumim, Marcelo Sleiman e Érica Cristina Leal Tiago. Para a Comissão de Saúde, de Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social, os três escolhidos são vereadora Alessandra Luquezzi, vereadora Érica Cristina Leal Tiago e vereador Sargento Laudo. Para a Quinta Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina, os escolhidos são Curumim, Rose Iello e Silvio dos Santos. Finalizando, a Sexta Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos, Abelardo da Costa Neto, Alessandra Luquezzi e Rose Iello. Encerrada a votação, designo as vereadoras Rosiello e Alessandra Luquezzi para procederem à contagem dos votos.
Tante.
dando continuidade aos trabalhos. Como todos declararam seus votos de forma aberta, não há necessidade da leitura novamente. Então, as comissões ficaram constituídas da seguinte forma, em ordem alfabética. Comissão de Constituição, Justiça e Redação. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman e Laudo Gomes da Silva. Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade. Elias Marcelo Sleiman, Laudo Gomes da Silva e Silvio dos Santos. Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação, Parcelamento do Solo e Atividades Privadas. André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman e Érica Cristina Lial Thiago. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social. Alessandra Luquez de Oliveira, Érica Lial Thiago e Laudo Gomes da Silva. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina. André Rogério Barbosa, Roseli Antunes da Silva Yelo e Silvio dos Santos. Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos. Abelardo Vanderlino da Costa Neto, Alessandra Luquezzi de Oliveira e Roseli Antunes da Silva Yelo. Solicito aos vereadores eleitos que, respeitando o distanciamento, escolham presidente, relator e membro de cada comissão, informando de imediato a esta presidência. Pode ser? Vocês vão se reunir onde? Comissão de Justiça e Redação, André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman e Laudo Gomes da Silva. Para participar de segunda, Silvio, você quer se juntar com eles, mantendo... Para a segunda, então, de Comissão de Orçamento, Elias Marcelo Sleiman, o Laudo e o Silvio. Para a Comissão de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Ocupação, os vereadores André Rogério Barbosa, Elias Marcelo Sleiman e Érica Lial Thiago. Para a Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social, Alessandra Luquez de Oliveira, Érica Cristina Lial e Laudo Gomes da Silva. Essa que ele está fazendo agora. Tá, não, mas quem são? Comissão de Ética, André Rogério Barbosa, Roseli Antunes e Silvio dos Santos. Comissão de Defesa, Abelardo, Alessandra e Rosiela.
Primeiramente, peço desculpa aos telespectadores e ao pessoal que nos acompanha pelo Facebook, por esse vácuo que fica, mas é que é um momento importante de decisões importantes, que as comissões são algo de extrema importância para o andamento dos trabalhos da Câmara Municipal. A composição das comissões ficaram da seguinte maneira. A Comissão de Constituição, Justiça e Redação tem como presidente Marcelo Sleiman, como relator Sargento Laudo e como membro o Curumim. A Comissão de Orçamento, Finanças e Contabilidade tem como presidente Sargento Laudo, como relator o Silvio Santos e como membro Marcelo Sleiman. Comissão de Serviços de Obras, Serviços Públicos, Planejamento, Uso, Ocupação, Parcelamento do Solo e Atividades Privadas tem como presidente a Érica Leal, como relator Marcelo Sleiman e como membro Curumim. Comissão de Saúde, Educação, Cultura, Lazer, Turismo, Meio Ambiente e Assistência Social tem como presidente a vereadora Alessandra Lucchesi, relator vereadora Érica e membro Sargento Laudo. Comissão de Ética, Decoro Parlamentar e Disciplina tem como presidente Silvio dos Santos, como relator Curumim e como membro Rose Iello. E a Comissão de Defesa do Cidadão e dos Direitos Humanos tem como presidente a Rose Iello, como relator vereadora Abelardo e como membro a vereadora Alessandra Lucchesi. Confere? Perfeito? Pode encerrar? Nada mais havendo para tratar, declaro encerrada a primeira sessão da 18ª legislatura, desejando uma profícua gestão aos eleitos, ao povo de Botucatu, meu sincero desejo de um feliz e próspero ano novo. Que Deus nos abençoe nesse 2021. Boa tarde a todos e uma boa semana.